Testando, pessoal, já vamos iniciar. Oi, pessoal, boa tarde. Sejam bem-vindos ao Bioenergy Hub. Esse é um bate-papo informal aqui para trazer conhecimento do setor. Agradecer a presença de todos. Lembrando que aqui o objetivo é um bate-papo informal realmente, trazer conteúdo, então fiquem à vontade para vocês interagirem com a gente. Essa transmissão está sendo feita em multiplataforma, então, independente da plataforma que você estiver assistindo aí, LinkedIn, YouTube, Facebook, etc. Fica à vontade de colocar suas perguntas aí no chat e interagir com a gente. Meu nome é Marcos Eduardo Oliveira, eu sou o CEO aqui do Bioenergy Hub, que é um hub voltado para o setor de bioenergia, onde a gente desenvolve soluções, negócios e startups. Hoje a gente tem prazer aqui de receber o Hélio do Prado, que é engenheiro agrônomo pela Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, de Piracicaba. Também é mestre pela Esalq em 81, doutor também pela Esalq em 93, coordenador de projetos da Ambicana desde 96, além de também ser presidente da Solunexus, que é a nossa parceira aqui na realização desse evento. Queria agradecer então o Hélio e já chamar ele para se apresentar e trazer um conteúdo aqui para a gente. Boa tarde, Hélio. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, Marcos. Obrigado pelo convite. Eu vim, então, falar do que eu faço há 45 anos, que é classificar os solos para conhecer suas potencialidades, suas limitações. Conhecendo isso, você automaticamente pode fazer um manejo respectivo. Então, eu vou iniciar falando do ambiente de produção de cana, o que envolve. Na verdade, tem três variáveis: o solo, o tipo do solo, a classificação do solo, não em termos de fertilidade, que aí existe uma certa confusão. Nosso trabalho é classificar o solo no perfil do solo. Então, obrigatoriamente, a amostragem e identificação do solo é até um metro de profundidade, se o solo for profundo. Se não atingir um metro, eu não consigo classificar o solo. O clima, interação do clima com o solo. E o terceiro apoio é o manejo. Se faltar um dos itens, não é ambiente de produção. É um estudo à parte. E quem mede a produtividade são os ambientes de produção. Aqui, cada letra, cada colorido é um ambiente que dá a informação da média de 5 cortes no manejo convencional. O importante é no manejo convencional, porque é o ponto de partida. O ponto de partida, se não tiver também nenhum erro das boas práticas agrícolas. Não pode ter erro de preparo do solo, outros erros do qualquer que a agronomia ensinou, né? Conservação do solo. E então é feito o julgamento. Eu andei o Brasil todo, sempre entrevistando
a oportunidade de classificar um solo desde o Paraná até o Rio Grande do Norte e do Mato Grosso até o Rio de Janeiro, eu fazia entrevista. Já tinha o solo pronto e aproveitando, o que é a régua? É essa entrevista. Depois que classifica o solo no manejo convencional, ponto de partida, você tem o ponto de chegada. Eu vou informar na prática qual o maior extremo de mudança de ambiente. Trabalhei na Agrovale, que o ambiente lá é G2, média de 5 cortes, não atinge. A cana nem brota. Mas com irrigação, com gotejamento, e a vinhaça e outros produtos que impulsionam a química, 160 toneladas na média de 5 cortes. Então, eu falei do ponto de partida, mas é lógico que tem que chegar num ponto de produtividade maior com um manejo avançado. Aqui está onde eu andei nas amostragens, comecei numa reta no Paraná e numa linha reta até o Rio Grande do Norte, tirando a amostra e classificando o solo. E na linha assim, horizontal, do Mato Grosso até os tabuleiros costeiros ao lado do mar. A quantidade de solos que existem, muitos pensam que existem poucos solos, mas existem 13 tipos diferentes. Na primeira observação de campo. Depois você coloca graus de acidez, muito alto, alto, médio, baixo, muito baixo, aumenta para 39. Água disponível, alta, média ou baixa, 117. E a espessura da camada arável, você vai multiplicar ainda mais. Então, teoricamente, existem 234 tipos de solo, mas uma usina nunca tem tudo isso. O normal de uma usina é perto de 40 tipos de solos. Esse estudo de pedologia, pedon significa solo, no sentido de terra, veio da Rússia há pouco tempo, eu digo pouco porque 120 anos foi quando o russo inventou esse jeito de identificar o solo, na vertical, não na horizontal. E se você, como eu falei no início, não tirar a amostra perto de um metro, você não classifica o solo, se o solo for profundo. Se ele for raso, é algo mais perto da camada arável, 50 centímetros. Então, eu vejo aqui do lado esquerdo, antiga terra roxa estruturada, ela tem estrutura, está em branco aí, delineada, a estrutura típica que tem riquíssima em microporo, por isso que esse solo é o melhor ambiente de produção, se não tiver erro de manejo. Então, ele chama nitossolo. Vou mostrar os outros tipos do solo do Brasil. Não confundir, então, com o estudo de fertilidade do solo, que a amostragem não chega a um metro. Vocês analisam 0, 20 e 20 a 40. Atualmente, até descendo um pouco mais, 40 a 60. Tira a amostra em forma de zigue-zague, a nossa amostra pedológica não pode ser em zigue-zague. Tem que ser pontual, é um ponto. Na fertilidade, é obrigatório misturar as amostras no balde. Na pedológica, não se pode, não se deve misturar. E se misturar, deixa de ser pedologia, porque pedologia estuda o solo nas condições naturais. Então, existe a primeira diferença de solo, fertilidade ou pedologia? A primeira pergunta. Outro solo é diferente do primeiro, do nitossolo. Aqui também é vermelho, o nitossolo também é vermelho. Só que esse solo não existe aquela estrutura que segura a água, então o nome já não pode ser diferente. Então, é um segundo solo de todos os vários que eu vou mostrar. Esse solo tem o nome de neossolo quartzarênico, antiga areia quartzosa. Ele é todo arenoso, desde os primeiros centímetros até 150 centímetros, teor de argila é menor que 15%. Então, motivo grande para ter um nome à parte, né, o solo. Esse solo, é o espodossolo, parece com o anterior em termos de argila, é baixa, mas a um metro ele tem uma camada de matéria orgânica. E ele ocorre no tabuleiro costeiro, começando no Rio de Janeiro, seguindo a Bahia, Sergipe e terminando perto do Ceará. Então, é um solo que
merece outro nome. Esse solo é comum no estado de São Paulo, vou chamar de solo, ele tem muita areia na camada superficial e embaixo muita argila. Até agora, nenhum solo enquadrou com essa característica. Esse horizonte B é um pote de água, até agora não existindo nos anteriores. Esse solo parece com o anterior, mas tem muito sódio. Em termos de argila, primeiro que a profundidade do horizonte A, aqui é grande, 90 centímetros. Aqui já é poucos, é 20 centímetros. E depois ele tem o N do BTN, quer dizer, muito sódio. Então, ele não pode ter nenhum nome dos anteriores, é diferente o manejo dele. Esse solo também não apareceu antes, ele tem a característica de ter muita argila e a 50, 60 centímetros, presença de rocha. Então, ele chama cambisolo. Esse outro, ele também é relativamente raso. Por que chama luvisolo? Porque ele tem muita gradiente textural, muita areia na camada A e muita argila na B, na camada B. Esse aqui, por exemplo, ele tem argila desde os primeiros centímetros. Então, notem, cada motivo forte de mudança para manejo muda o nome do solo. Por enquanto, estou com 8. Vertisolo, esse ocorre na Bahia, na Agrovale, encontrei bastante. Principal característica dele, encontrei também no México, na usina Lopes Mateus. Esse solo é o mais rico do mundo em bases, mas eu vou mostrar à frente que não significa que ele é o melhor ambiente de produção do mundo, porque ele é reconhecido no campo com essas rachaduras. Olha o tamanho da fenda, acima de 50 centímetros. Então, é um motivo de ter argila expansiva. Quando úmido, molhado, o pneu do trator nem roda, porque ele adere tanto nessa massa de argila. E quando seco, forma torrões tão grandes, coesos, eu não disse compactado. Dureza genética chama coesão. Dureza pelo trator, compactação. Então, não adianta subsolar um vertisolo, e logo algumas semanas ele volta a ficar extremamente duro. Então, com todas essas informações diferentes, ele não pode ter outro nome, ele tem que chamar vertisolo. Plintossolo também não mostrei nenhum antes, ele tem uma laje de ferro, no caso aqui perto de 18 centímetros iniciando, que a raiz é impenetrável para a raiz. Aqui é uma pastagem, mas cana-de-açúcar não consegue penetrar, é ferro puro. Tem muito em Tocantins, algo assim, menos em Minas Gerais e Goiás também. Esse solo, até agora, não apareceu nenhum solo com tanta matéria orgânica, 30 ou 40 centímetros, o que é escuro, é natural. Não é nada adicionado, é a natureza que formou esse solo rico em matéria orgânica. Então, o nome dele aparece com diferencial, chama Chernossolo. 12º solo é o solo de brejo, é o solo onde tem buriti em Goiás e Minas, é um solo encharcado. Existe um 13º que eu não estou apresentando, ele tem muita fibra, muito tecido vegetal. Então, é o 13º. Então, veja, eu mostrei 13 solos. Agora, eu estou no nível genérico. Quando eu começar a colocar graus de acidez e mais detalhes, eu chego facilmente em 30 tipos de solos. Qualquer usina vai ter perto disso. Ou vamos dar uma amplitude de 20 a 40 tipos de solo. Não quer dizer 20 a 40 manejos diferentes, porque eles vão ser lá na frente grupados, grupos de manejo. Então, eu tenho que mostrar o começo. O começo é que tem muito tipo de solo e vai ter também muitos ambientes. Por isso que quando me pergunta por que a régua tem tantas opções de ambientes? Porque se você tem muito solo, se você me der 5 opções de ambiente, como é que eu vou jogar tanto solo em 5 ambientes? Impossível. Aqui, quando eu sempre, perto do Rio Mogi, perto de Ribeirão Preto, sempre que eu passo aqui,
Eu olhava lado esquerdo, uma cana com verde amarelado, fui lá, 7% de argila a 1 metro. Ao lado, note que já tem uma cor algo verde. Eu estou a 20 metros de distância, 17 de argila. Mudou o solo. Mudou o solo, a curta distância. Claro que o de 7% ele vai ter uma área grande no lado esquerdo da foto. E subir no, aqui no, nessa cana mais verde, aumentou a argila. Então, foi aí que eu descobri a relação de argila com secamento de folha. Estabeleci uma legenda de solos, que eu vou explicar mais à frente. Na paisagem, existe uma fidelidade dos solos mudarem do topo para o rio. Essa é a sequência mais comum. RQ é aquele solo que varia argila de 0 a 7%. RQ2, 8 a 15%. L1, é o latossolo 1, 16 a 25%. Latossolo 2, 26 a 35%. Latossolo 3, 36 a 60%. E o 4, mais 60%. Então, a fidelidade de ocorrência desse solo não é aleatória. Quando você chega no campo, eles não estão repicando. Sempre o RQ1 está acima, né, altitude algo maior que cada um. E quando chega no relevo caído, lá embaixo, o N3 é o nitossolo 3, o 4 com mais argila e o gleissolo é o brejo. Essa sequência é comum, por exemplo, vou citar alguns exemplos que eu encontrei. Lençóis Paulista, na Vale do Verdão, lá em Goiás. A cana piora quando está no topo, mas tem regiões que é invertido. O argiloso está no topo, então a cana melhor está no alto. Isso eu observei em Pedro Afonso, por exemplo, Dourados. Então, estou mostrando a fidelidade de encontrar os solos. Isso facilita o quê? A hora que você mapeia. Quando você faz os pontos e confia na fidelidade do que você está vendo, claro que se inverter uma hora, você inverte a interpretação. Mas o Brasil está nessas, a maioria desses desenhos. Aqui, por exemplo, eu estou do Rio Grande até o Rio Paranaíba, a sequência é essa. O solo de Uberlândia, esse mais laranjado, é arenoso. Arenoso ou médio, ele tem perto de 16% de argila. É o topo, mas se você desce para Uberaba, já são 60. Essa é uma das sequências que eu falei, a principal. E se estiver em Araporã, volta também o argiloso. E o que eu aprendi no centro de cana foi isso, a relação da química pedológica, agora estou falando da amostra química de 1 metro. O solo eutrófico quer dizer que tem muito cálcio, é o mais rico. O V% maior que 50%. O mesotrófico é algo perto de 50%, um pouco abaixo. O solo distrófico ele já tem menos cálcio. O ácrico não tem cálcio também, é mínimo. Às vezes o laboratório mostra 20 milimol de cálcio. Não é erro de análise, é que ele perdeu todas as bases, porque é o solo mais velho do mundo. Então ele teve lixiviação. E o álico, ele é pobre em cálcio, mas tem um problema maior, ele tem alumínio. A diferença do ácrico é que o ácrico não tem alumínio e o álico tem cálcio, nenhum deles. Então, essa observação química, essa barra vermelha, acaba de mostrar que no terceiro corte, que é mostrada a importância dessas variações químicas. No primeiro e segundo, não. Por quê? Note que a barrinha está decrescente e bem fiel. No primeiro e segundo corte, o bege e o laranja, o vermelho, aliás, o bege e o verde, não mostrou o efeito porque a raiz não teve tempo de descer ao metro ou não. E o que mostra a relação com fertilidade do solo é a vegetação, é muito fiel também. Se você encontra Paudalho e Bacuri, com certeza o V% vai ser elevado, de cálcio elevado. Então, solos eutróficos. É lógico que você vai depender sempre do laboratório, mas nada como ir numa fazenda e já ter o ponto de informação. Se você é um latossolo, você já pode falar, eu tenho um latossolo eutrófico, porque estou vendo o Bacuri.
ou aroeira também, é solo muito rico, e farinha seca. Essas plantas ocorrem geralmente perto do rio. São indicativas de solo com altíssimo potencial de cálcio em profundidade. Agora, quando você vê cerrado, taboca, é o contrário. Vai ser solo pobre, que nós chamamos de distrófico, álico e ácido. Ou ciganinha, essa planta aí também é uma... Coloquei quatro de cada um. Ciganinha e baru, você vai, com certeza, ter problema de pouco cálcio em profundidade. Automaticamente, você está dizendo que tem pouca água disponível, porque mais à frente nós vamos ver que a fórmula de água disponível é multiplicada pela profundidade radicular. E quem faz a raiz descer no perfil é o cálcio ou não, né? Outra pergunta que sempre faz, quantas amostras são feitas no campo? Em média, 10 a 20 tradagens por hectare. 10 a 20. Para dar uma qualidade de eu desenhar o mapa fiel. Se eu abrir muito, fazer um ponto para 50, eu vou ter dois solos, eu vou ter que escolher um. Então, o sistema nosso é não sairmos fora dessa faixa de 10 a 20. 10 quando eu estou numa região que tem muita variação. Agora, se eu estou numa região homogênea, pode ficar 20, 25. O que não pode é sair muito de 25. Aqui um exemplo que mostra isso. Você tem um latossolo ao lado de um argissolo. Note até que a cana está melhor no argissolo, porque ele tem um pote de água por baixo. O latossolo não existe esse pote. Então, veja de novo, quando eu falo o nome de um solo, você já passa informações a mais. Então, isso explica, quando eu vi isso, foi em Goiás, e já tirei essa foto aí. Então, primeira, antes de manejo, você tem que saber o que a gente sempre fala. Que solo é esse? Se você não classificar, aí você não consegue fazer manejo direito. E quando eu falo em clima, eu falei que existem vários solos. Agora, em clima, quantidade e distribuição de chuva é importante. A temperatura diária e temperatura noturna. Se você estiver a 1.000 metros de altitude, logicamente a temperatura é baixa e a evapotranspiração da região é pequena. O número de horas de sol também é importante. Para a região que é perto do mar, o vento. E nebulosidade também é importante, porque um dia fizemos um trabalho na Bahia e o agrônomo perguntou por que que o final de safra, que chove muito e também tem nebulosidade, os ambientes eles pioram muito. Foi assim que apresentamos. Ele esperava que mais chuva, melhor ambiente. Só que na região ocorrem solos que dificilmente drenam. Então, eles alagam. Se alagam, a raiz respira, a respiração da raiz é comprometida. E produz menos, e brota pouco. Então, não foi... Foi esse primeiro sintoma do agrônomo da Bahia falar, mas quando mais chove, o ambiente piora. Eu falei, nos seus solos. Se fossem esses solos aqui de Ribeirão Preto que são drenados, aí sim, ele teria razão. Então, o que é ambiente de produção? Está destacado, ponto de partida é o manejo convencional. Você tem que ter mudas sadias. Não pode errar no preparo e não ter erosão, não pode ter praga, doença, tem que fazer calagem, gessagem, colocar NPK e micronutrientes, plantio e colheita na época correta, porque também se errar ali, o ambiente da régua não vai corresponder. E alocação varietal, com isso tudo, você já tem o seu ambiente. Agora, esse ambiente pode modificar facilmente. Se você empregar pelo menos um desses itens aí, o ambiente vai mudar para melhor. Irrigação plena ou semiplena, adubação foliar, avinhaça, torta, compostagem, adubação verde, cama de frango. Se você plantar onde 10 anos foi citros, você vai ter residual de adubo ou soja. Então, tudo isso...
reclassifica o ambiente, mas você sabendo o original, o ponto de partida, aí você vê o delta que você chegou, e quanto você vai gastar para ter o delta. Se você é um nitossolo no natural, uma só desses itens já passa de 100 toneladas. Agora, se você é um latossolo, um neossolo quartzarene com pouca argila, você vai ter que fazer uma combinação deles e um custo elevado para você chegar no patamar bem acima. Eu estive no México, pelo IAC, com o Marcos Lando, e lá ocorre aquele verde solo, que é o solo mais rico do mundo. Note que cana com problema de crescimento. Eu tenho tudo aí. Chuva, perto de 200 milímetros por... São 6 meses, dividir 2.200 por 6 meses, vai dar muita água, né? Só que se alaga, a raiz do ponto de partida, ela pouco respira. Se pouco respira, pouco infiltra no perfil. Quando vem a seca do México, que é igual à nossa, a raiz está pouco profunda. Então, eu sempre pergunto lá, qual o ambiente no manejo convencional? É D1. Muita gente pensa que é A. Não é, porque o principal do solo não é a condição química. Ela é importante. Antes disso, é a condição física. Esse solo é extremamente duro no seco, porque ele é duro. Lembra que eu falei no início que é por coesão? Não é porque o trator... Se passar o trator, então, somam-se dois problemas. E é o mesmo solo que eu encontrei na Bahia, o verde solo, só que num clima que não chove. Chove só muito pouco, só 4 meses, 400 milímetros. Então, por isso que lá o ambiente é G, no ponto de partida, e aqui é D1. Aqui está essa cana, entendeu? O desenvolvimento dela. Se você não faz pedologia, como é que você vai entender que no solo mais rico do mundo, com uma chuva, eu coloquei 3 mil milímetros, tem região lá que chove 2.200, até 3 mil, em Tuxtepec, no México. E o TCH... Hoje está E2, porque sempre manejo tem algo a se melhorar. Mas eu perguntei para eles de novo esse ano, mas se fizer tudo certinho, o ambiente é D. Quer dizer, um solo arenoso aqui em São Paulo, que produz ambiente D, ou médio, né, ele empata com o solo mais rico do mundo, onde chove muito. É uma constatação, não tem como não sair dessa explicação. Água disponível é um item importantíssimo. Ela é uma fórmula. Eu marquei em vermelho o que é o principal da fórmula. Em azul é que analisa no laboratório quanto que a água retém. Mas mesmo que seja muito, você não pode comemorar, porque se você multiplicar um valor alto em azul de água retida do laboratório por pouca raiz, vai dar pouco. Então a CAD é baixa. Aqui está um exemplo de um solo não muito argiloso, só 30% de argila, da COFCO. Quanta raiz em profundidade? E aqui vai dar uma CAD elevada. Você vai multiplicar o valor de retenção de laboratório 0,8 por 150 centímetros, você tem uma CAD de 120. Se você perde 3 milímetros por dia, você vai ter 40 dias seguidos suprimento hídrico para essa cana. Mas olhem esse detalhe assim, de uma visão lateral, o que explica o cálcio, a profundidade radicular. Então, a CAD é alta. Agora, nesse caso, notem que não tem uma régua aí, mas é 25 centímetros de raiz, está colorida ali, na parte escura. Então, 30 centímetros. Se multiplicar a retenção de laboratório, você tem 21 milímetros, perdendo aqueles mesmos 3 por dia, você tem uma semana. Voltando aqui, a CAD de 120, uma CAD de só 21 milímetros. Aqui o solo argiloso, que muitos fazendeiros até compram pela cor, mas não tendo a informação de 1 metro de profundidade de análise, ele é o ácrico, ele vai ter que conviver com esse ácrico. Ele não produz, porque o que ele não tem, falei no início, cálcio abaixo da camada arável. Já a 60 centímetros, a 70, é muito pouco, é quase nada de cálcio.
apesar de ser argiloso, ser desenvolvido de basalto e vermelho. Então, uma das limitações que eu tenho da pedologia, outra que eu lembrei de fertilidade, com a fertilidade, é que você sabe se o solo é ácido pelo laboratório, pela fórmula de retenção de cátions. E quase todos os laboratórios do Brasil, como que faz fertilidade, não tem essa fórmula. É só quem faz pedologia. Você tem que chegar para o laboratório e informar a fórmula para ele calcular. Mas você tem o teor de argila? Tem que ter, para porque a fórmula exige a química e a argila. Então, o que desanima é que os agrônomos não têm informação da retenção de cátions, porque quando é menor que 15 milimol, é o próprio ácido. Mas se não tem a fórmula, não é rotina o laboratório de fertilidade informar. Desde que você peça, informe o laboratório, aí ele calcula para você. Aqui onde encontrei ácidos no meus giros pelo Brasil, Luiz Antônio foi o primeiro ponto, depois as cidades que eu marquei aqui, Batatais. Seguindo mais à frente, um pouco em Frutal, um pouco essa região Tubiara, Rio Verde, algumas manchas de solo, Goianésia bastante, e lá à direita é Brasília. Acre é um solo que é o mais velho do Brasil, então ele perdeu tudo que tinha da CTC, inclusive o cálcio. Aqui uma relação de produtividade, que o importante é que cada 100 milímetros de deficiência hídrica, que é o X, você perde 7,36 toneladas por hectare. Então, essa relação. Então, é importante saber isso. Lá tem muito solo ácrico, mas se você tiver um solo rico, eutrófico, cada 100 milímetros você vai perder menos. Então, é importante que cada solo você tenha um comparativo para saber isso. E na régua, interessante que cada gomo da régua, você aumenta 7 toneladas por hectare de uma letra para outra. Então, o normal, se você tem uma deficiência hídrica normal, mas tiver 100 milímetros a mais, você vai perder 7. Se o seu ambiente é E1, por exemplo, 70 toneladas, vai ser 63. Então, isso que é importante saber. Época de plantio depende muito do que eu falei no início, o nome de solo. Você tem um calendário, vai plantar quando? Já aplicando o conceito de pedologia, uma cana 18 meses, 12 meses e 2 verões, obrigatoriamente, você tem essa opção grande, você pode plantar de janeiro a dezembro nele. Muitos solos que eu vou mostrar, a janela é curtíssima, 2 meses, mas ele tem tudo de bom, o relevo é plano, não tem erosão, e ele é muito rico, então você tem uma janela altíssima. Agora, veja que a janela vai encurtar daqui a pouco. Nos solos ricos, como eu falei, mas é possível plantar em janeiro em solo pobre? Não, desde que não seja tão pobre, mas fertilidade média para baixa, desde que ele ocorra em regiões acima de 900 metros, como Santa Juliana, por exemplo, em Uberaba tem também alguns locais, e aí você pode plantar em janeiro. Agora, se o solo tiver pouca argila, pouca, eu digo, de 16 a 35, você não tem, olha só a janela, é abril, maio, porque se você antecipar antes de abril, você vai ter tanta massa verde em julho que a água vai perder água por evapotranspiração e vai secar. Então, note de novo a associação. Tipo de solo com manejo de plantio. Se você tiver argissolo rico, eutrófico, por que não em janeiro, fevereiro e março? Porque o relevo dele é inclinado. Você vai ter erosão. Você vai perder plantio. Então, de novo, olha a informação, a importância da ligação. Pedologia com manejo. Sabendo que é um argissolo eutrófico, abril, junho, o plantio. E você, se você tiver solo raso, a 20 centímetros encontrar rocha, tem que plantar em março, abril. Então, note de novo. Enquanto o primeiro lá você tinha todo ano, agora não. Aqui um relevo de um argissolo que deve evitar plantar
em janeiro, na chuva de janeiro, fevereiro, março, porque a erosão vai levar todo, vai acabar com o plantio. O prejuízo é certo. Colheita também está estreitamente ligada ao tipo de solo, ao ambiente. É, os latossolos ácidos que acabamos de mostrar, eles são ressecados demais. Então, colher de preferência em abril, mas qual seu limite máximo? Julho. Cada vez que você muda para março, vai produzir menos. Abril. Agora, se plantar em agosto, vai colher quase nada. Agosto, se deixar para outubro, colheita é quase zero, muito baixo. Então, de novo, a associação do que a gente fala, de tipo de solo com ambiente, com manejo. Se você tiver latossolos eutróficos argilosos, também você tem aqui, até estou repetindo, que é a colheita. Você pode colher o ano todo, de preferência. Agora, se você tiver dois solos, imagina um que é ácrico. Aqui eles têm mesma argila, mesmíssima cor, só muda a química. Você, então, vai dar preferência, por lógica, colher abril, maio, junho. Vamos supor que a sua fazenda só tem os dois. Abril, maio, junho e até o sinal amarelo, julho, o ácrico. E agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, o eutrófico. Então, agora você tem combinações de dois solos. As combinações são várias, depende do seu leque. Se você tiver um solo super arenoso, o mais arenoso do Brasil, colher abril a maio. Conclusões. Então, como conclusões, eu primeiro quero dizer que pedologia é uma ciência nova no Brasil, nova, que veio há 130 anos, quando o russo Dolgushaev explicou que o perfil do solo tem que ser analisado até perto de um metro, se for profundo, 1 metro, 1,20 m. Isso é obrigatório. E não confundir com fertilidade, porque fertilidade você vai fazer um estudo diferente, inclusive no tipo de amostragem que eu falei no início. Então, obrigado às perguntas. Muito bom, Hélio. Bom, o Hélio veio me visitar aqui em Ribeirão. Vou tentar. A gente está na mesma sala aqui, para não dar microfone, eu vou deixar meu microfone fechado. Mas muito interessante o assunto. E, Hélio, a gente tem algumas perguntas aqui já. Sim. Deixa eu pegar aqui. Do Luiz Pereira mandou aqui para a gente. Como que o preparo inadequado do solo pode afetar o armazenamento hídrico nos argissolos? Sim. Bem, os argissolos têm uma particularidade. Ele é arenoso na camada mais superficial e bem mais argiloso logo embaixo, que é o pote de água. Se você tem esse camada de pote de água, horizonte, que rico em armazenar, ocorre perto de 25 centímetros, ou um pouco mais, não interferir fisicamente nele, porque você vai secar o solo. Ele tá armazenando água. Então, primeiro, agora respondendo mais objetivamente, saber... Se for argissolo, em que profundidade começa esse pote? Se você vai lá e nota que é 60, você pode preparar, você não vai atingir. Mas o problema é quando ele está ali perto do preparo, né? Na camada. Então, voltando, se você não classificar o seu solo, é impossível te responder. Você tem as opções de atrapalhar hidricamente ou não. Boa. Aqui do André, como o preparo inadequado do solo pode afetar o armazenamento hídrico nos argissolos? Como que o preparo inadequado, né, do solo pode afetar aí o armazenamento hídrico e outras características do solo? Na verdade, é quando ele revolve aquela parte argilosa.
ele não pode ser tocado, porque com certeza vai diminuir o que tem de água. Então, como eu falei anteriormente, você tem o solo classificado de vários pontos, não é só de um ponto, no trado você vai perceber isso, porque você está coletando areia, areia vai virar argila. Aí você fala, mudou em que profundidade? Você faz uma média do talhão e fala, ó, em média, a camada argilosa que segura a água está a 55 centímetros. Você tem que usar a média, você não vai fazer decisões pontuais. E aí você vai saber o cuidado que você vai ter de não atingir essa, justamente essa profundidade. Beleza, Hélio. Tem mais uma aqui. Elaine Martins. Pode explicar o que é a quebra de microporosidade? Sim. Vamos falar de um outro solo, a gente volta no argissolo, que tendo diferença de microporosidade, vai dar essa explicação. Mas pensa no latossolo. Argila do horizonte da camada d'água é quase que igual de 80 a 100. Depois de uma chuva, a água infiltra, no voltar, os polos, se a argila é parecida, o volume de micropolos também é parecido. Então, existe um movimento físico da água caminhar em direção à atmosfera sem ter uma ruptura. Você, por exemplo, já fiz isso, você pega um mata-borrão, coloca tinta. A tinta começa a caminhar, mas se você abrir um pouco algum lugar lá da quantidade de, vamos dizer, não poro, mas de barreira, a tinta vai parar. Então, você não tem continuidade da tinta, porque existe uma quebra. E voltando ao latossolo, a forma de latossolo é ressecado, o solo é ressecado. Por quê? Porque a água desce rápido e evapotranspira muito rápido. No argissolo, não. Ela desce rápido e, no voltar, quando o volume de micropólios... Então, inclusive, você me fez lembrar um físico que mediu. Ele encontrou 33% de micropólio, agora não estou falando de argila, na camada mais argilosa. Ele encontrou apenas 13% no arenoso. Olha que gradiente de micropólio. Então, é como se fosse um semáforo. A água vem subindo e para. Ela não tem. Ela até vai secar, mas a fama do argissolo, que demora mais de um mês para secar. Lógico, se for 3 meses depois, está tudo seco. Mas quando a chuva, a água desceu, no voltar, é essa hora, no voltar, ela volta. Estaciona ali por um tempo. E a raiz, lógico, vai utilizar, mas desde que essa quebra de capilaridade esteja próximo da raiz. Eu encontrei o recorde de quebra de capilaridade a 1,10m, 1,20m. Aí, isso já estou pensando em eucalipto, em planta que vai utilizar lá embaixo, os citros, mas a cana... O melhor ambiente de produção, vou dar 2 exemplos. Você tem um solo igualzinho, argila e química. A quebra de capilaridade está a 40 centímetros, perto da raiz. Como tinha um amigo que sempre falava que está ali, ela utiliza. Agora, o que ele, meu amigo, brincava é quando a quebra estava a 1,20m, e aí a brincadeira dele, que é real, a cana bebe água de canudinho, beberia. Só para reforçar, o ambiente já não é o mesmo. Ele vai ser esse eutrófico, tudo. Ambiente A ou B, por exemplo, no primeiro caso da quebra está perto da raiz, o outro vai ser ambiente D ou E. Quer dizer, o mesmo solo tem dois ambientes? Sim. De novo, a gente vai lembrar do russo. Quem não fez uma tradagem no perfil, na vertical, nunca vai conseguir explicação. Tá bom? Ótimo, Hélio. Tem uma pergunta aqui do André Leite, que fez aqui no YouTube para a gente. Primeiro, ele
parabeniza aí, Anny, pela apresentação. E ele fala o seguinte: clay solos e outros com restrições hídricas são possíveis de se tornarem ótimos ambientes se feito a drenagem correta? Obrigado, André, pela pergunta. André, você me fez lembrar um caso que no Rio de Janeiro, 1.000 hectares de clay solo, perto do... A minha altitude maior era 13 metros, a gente estava bem perto do mar. Esse clay solo, ele naturalmente tem enxofre ocluso, o pH é 7, mas a drenagem, especificamente nesse clay solo, o enxofre combina com a água e vira H2SO4. Então, a água vinha à minha esquerda da serra, passava límpida no clay solo e saía com cor de Fanta. Eu tenho essas imagens. Então, eu acho que você está me referindo a áreas longe do mar. Longe do mar, isso não vai ocorrer, porque o próprio mar trouxe há milhões de anos aquele enxofre ocluso. Então, imagino que... Eu falei desse caso porque, para dizer de novo da pedologia, se você não sabe que aquele clay solo chama tiomórfico, o símbolo de enxofre é tio, né, a ligação química, ou nomenclatura, esse chama tiomórfico. Agora, você deve estar falando dos solos não tiomórficos. Então, se drenar certinho, não vai ter problema, sabendo que a colheita tem que ser no meio de safra, porque no início e no final, a chuva vai alagar tanto que as raízes vão ter oxigenação prejudicada. Tá bom? Legal. Pessoal, se tiver mais alguma pergunta, pode colocar aí no chat. Temos aqui mais uma pergunta. Fala um pouquinho de gesso, José Tenório. Fala qual a importância da dose de gesso na agricultura. E se a superdosagem de gesso afeta os níveis de magnésio e potássio no solo. Quais são os impactos disso na produtividade? Se o solo tiver muito arenoso, pouca argila, o que é pouca argila? 0 a 7 é uma classe, 8 a 15, ou um pouco mais, 16 a 25, esses, principalmente, existe um arraste do magnésio e potássio nessas condições de excessivamente arenoso, para longe das raízes. Então, você coloca magnésio como adubo e potássio e vai perder isso, porque isso vai ficar fora das raízes, numa profundidade maior que 20 centímetros. Não sei exatamente quanto, mas bem maior que 20 centímetros. Então, você está empobrecendo o solo. Mas isso só vai ocorrer num caso, se você colocar uma dose maior do que se deve, se for uma tonelada por hectare, e você colocou 3 num solo arenoso, certamente vai acontecer isso. Isso eu aprendi com o mestre Gaspar, né? E nas palestras dele. E isso aí eu falo por ele, e mostrei essa tabelinha que eu mostrei de argila, que eu falo 0 a 7, 7 a 8... Claro que num solo que estiver muito argiloso, vai ser desprezível esse acontecimento. Mas você precisa saber o teor de argila para decidir. Para não empobrecer seu solo, é só colocar a dose correta. Às vezes tem proprietários que falam, recomendação uma tonelada, eu vou botar 3. Mas eu pergunto, em que solo? Em que argila? Tá bom? Legal. Tem um comentário aqui de um amigo querido nosso aqui, que está te dando oi, que é o Jorge Lopes. Sim. Está dando parabéns aqui e falando que ele é seu... da turma sua aí da Exalc. Falou não. Que não vai falar o ano aí para não entregar a idade. 76. Um abraço, Jorge. Obrigado. Obrigado, Jorge. Abração. Jorge é um amigo comum nosso aí. É. Obrigado, Jorge. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. O Lira, ele fala, acho que é a última pergunta aqui. Qual a relação entre as diferentes condições químicas, eutrófico, distrófico, ávido, e os ambientes de produção nos argissolos? Não sei se você já citou um pouquinho isso, mas se eu puder complementar aí. Bem, qualquer solo, eutrófico é o mais rico em bases, especialmente cálcio.
daqui a pouco eu amarro com mais a pergunta, mas eu estou falando da amplitude. Depois, os solos, para isso, tem que ter um V% maior que 50. A literatura considera que abaixo de 50, o solo é pobre, mas com o Marcus Landel, eu penso diferente. Quando é perto de 50, você não pode dizer que o solo é pobre, é só olhar o cálcio, também é quase no nível do eutrófico. Então, a gente usa mesotrófico, apesar da literatura recusar essa ideia. O solo mais pobre que o mesotrófico é o distrófico. Depois, começa a aparecer com algum alumínio, é mesoálico. Depois, o alumínio não faz a raiz crescer, aí estou já empobrecendo o solo, né, em termos de interpretação. Vai ser o álico. E na região de Piracicaba, quando o alumínio, o valor é muito grande, maior que 40 milimol, é um superálico, que a Embrapa chama de alítico ou alumínico. E o ácrico agora, ele tem o que diferente? Como é o solo mais velho do mundo, ele teve uma lixiviação da gênese milhões de anos a mais, levou até o alumínio, levou o cálcio. Então, às vezes, você fala, eu tenho um solo vermelho, bonito, argiloso, o cálcio, no caso, eu estou lembrando bem aqui, até tem aqui na cabeça, deu 2 milimol, 0,02 centimol, 2 milimol. Você fala, será que o laboratório errou? Não, não errou, é porque o ácrico, ele perdeu tudo. Agora, você pode perguntar, quem que é o menos pior, álico ou ácrico? Essa é uma boa pergunta que nós estamos pesquisando. Beleza. Olha, tem mais uma pergunta aqui do Henrique C. de Oliveira. Fala, boa tarde, Hélio. Em argissolos rasos, ou até mesmo com horizonte A, decapitados, qual a melhor intervenção de preparo ou não preparo? Uma boa pergunta, porque já está na UTI esse solo, né? Você perdeu o horizonte A. Mas uma saída é você, se você não tiver num relevo muito ondulado, algo, porque a erosão vai levar o que eu vou falar, adicionar muita torta de filtro, porque o que é horizonte A? É matéria orgânica. Agora, torta é riqueza grande, matéria orgânica. A preocupação é você falar, eu tenho um declive de 15% no argissolo, aí a chuva vai levar. Mas se tiver um declive aceitável, é torta de filtro. Tá bom? Muito bem. Deixa eu ver aqui, Anel. Bom, acho que é isso, Anel. Tem mais nenhuma pergunta? Bom, vamos finalmente aqui. Eu queria só te agradecer novamente, até agradecer carinha que se mandou o livro aqui para a gente, pois eu vou pôr o link lá para o pessoal quiser saber mais. Realmente um conteúdo de qualidade aqui, fantástico, falar sobre esse tema e outros temas. Queria te agradecer novamente por ter vindo aqui compartilhar com a gente todo o seu conhecimento e deixar você aí fazer os recados finais, né, e também agradecer pela sua presença. Eu que agradeço essa chance ótima que tive, porque o problema de pedologia no Brasil é o quê? Divulgação. Eu lembro que o meu chefe, há 50 anos, falava assim, para que gerar mapa de solos com muitas manchas se o manejo vai ser único? Vai colocar adubo NPK, mesmo valor, conservação do solo vai ser o mesmo terraço. Só que passados 50 anos, eu vejo que está acontecendo a mesma coisa. Então, o embalo assim, da divulgação, que eu agradeço, é que é o ponto de partida para mudar isso, porque quando que começaram a dar importância em pedologia ambiente e produção? Há 20 anos. Hoje as pessoas ligam muito, eu quero saber meu tipo de solo, eu preciso saber. Então, eu acho que eu, falando isso, eu acho que isso precisa mudar, aumentando, né? Eu sei que já está tendo uma reação,
mas é algo assim de 20 anos para cá. E o futuro do Brasil sem pedologia? Eu, por exemplo, posso dizer que éramos em 400, em 30 anos atrás, pedologista. Somos hoje em 40, 50, isso no Brasil. Estado de São Paulo, não somos mais que 15, 16. Então, precisamos dessa divulgação, Marcos, e conseguir aqui, pelo menos, um grito de guerra aqui. Obrigado, valeu, ótimo. Obrigado, Eric. Conte sempre com a gente. Acho que o nosso papel aqui realmente é trazer esses conteúdos, divulgar esse conhecimento desses especialistas como você. Agradeço novamente sua visita aqui e conte com a gente sempre para trazer conteúdo e ajudar a divulgar informação de qualidade para o pessoal do setor de bioenergia. Bom, pessoal, esse conteúdo vai ficar gravado aí no YouTube, LinkedIn, fica à vontade para assistir, interagir. E agradeço a participação de todos. Até a próxima.